Eu vou ser sincera, eu comecei bem jovenzinho, há 5 anos eu tinha, porque minha mãe tinha uma escola de declamação, dicção, articulação, projeção vocal, e então eu vivia no meio daquelas pessoas, crianças, que iam ter aula de declamação e coisa assim, e consequentemente eu também comecei a declamar. Então, com meus 6, 7 anos, eu já estava subindo no palco para declamar. E minha mãe me pôs no piano. Estudei 20 anos de piano, estudei virtuoso, menininha lobo, da Escola Madalena Taliaferro. Depois me encantei pelo teatro amador em Sorocaba, que eu nasci lá. Em Sorocaba eu comecei a fazer teatro amador, fiz 6 anos, gostando muito de trabalhar no teatro amador. Eu gostava, estava muito feliz, aí fui ser funcionária pública, pianista e fazendo teatro amador. Estava ótimo. Primeiro o diretor foi o Roberto Gil Camargo, lá de Sorocaba, um excelente diretor, que está lá ainda e é ótimo. E mais um amigo meu insistiu para eu fazer escola de arte dramática. Eu falei, eu não quero ir embora do Sorocaba. Não, você vai, eu vou fazer réplica para você. Não, porque você vai, eu não vou, vai, não vai, vai nesse Xavier. Aliás, ele já faleceu. Vim pensando, não vou passar. São 20 vagas para 400 pessoas fazendo um mês de exame. Ah, falei, não vou passar. Fiz lá, passei na primeira fase, passei na segunda, terceira e tudo. No dia que saiu o resultado, eu fui lá, olhei aqui embaixo, assim. Aí um amigo meu estava do lado, falou assim, você fica com essa cara? Falei, que cara? Falei, cara? Ele falou, olha para cima. Eu estava praticamente em primeiro lugar. Eu passei. Eu falei, não posso ter passado. E agora, porque não tinha pessoa que entrasse no lugar, era 20 vagas, se eu saísse ficava 19. Eu estava sacaneando alguém. Aí eu fiquei desesperada, mas fui ajeitando minha vida, vim fazer a escola de dramática, me formei em 76 e aí estreiei no teatro profissional, fazendo uma peça chamada A Jo Geralda, do Maluli, e a direção era do Odávio Lasperti. Eu entrei para substituir a Selma Pegrei. Então teve um primeiro elenco. Eu entrei, depois eu, a Bárbara Paz, para substituir a Maria Fernanda Cândido e o Rafael de Bona, que entrou para substituir outro rapaz que fazia. E nós tivemos que fazer um outro preparo. Então quem nos preparou foi o André Ascioli, que era assistente de direção do Dan Stuba. Então, ele preparou, fez todo esse trabalho de conscientização da história. É realmente muito difícil isso. E depois, para estrear, aí veio o Giannichini, que fazia outro papel, e a Simone Zucato. E veio o Dan Stuba, aí no final, fazer o final, em termos de espetáculo, né? Nós tínhamos preparado em termos de personagem com André Ascioli. Então foi assim. Foi. Eu entrei para acabar com a vida da Nissete Bruno, porque ela tinha um romance com o Estênio Garcia e aí o Fabrício, o diretor Fabrício Mamberti, me chamou porque eu proponho, eu vou. E aí a cena era, uma das cenas era muito interessante, que ela pegava ele, coitado, vestindo a camisa e eu me arrumando, e ela chocada. Então, eu acho que o amor, ele existe em qualquer época, tanto faz. Tanto faz você ter 80 anos, como você ter 15 anos.
o amor e o ciúme. Às vezes você acha que não, você não vai ter mais ciúmes de nada, mas de repente uma bobagemzinha te pega, você fala, poxa, esse relacionamento nem era mais para ter isso, já tá, a confiança é constante e não tem por que ter uma dúvida. Mas às vezes uma bobagemzinha te pega e você fica nervosa. Então, amor e ciúmes não tem idade, né? Você, e também, eu acho assim que no relacionamento homem-mulher, ou mulher-mulher, homem-homem, e também relacionamento você-mãe, você-irmã, você, de repente essas coisas aparecem. De repente você acha que a pessoa está dando mais atenção para a outra ao invés de você. Coisas da mente. Então, é válido em qualquer época. Eu costumo dizer que você nunca constrói uma personagem sozinha. Você precisa de toda a equipe, desde o diretor até o contra-regra. E na Alma Gêmea, eu fui a primeira novela. Eu tinha feito uma participação em Torre de Babel, mas uma novela inteira foi a primeira, foi Alma Gêmea, que o Valcir Carrasco escreveu praticamente para mim a personagem. Mas quando eu cheguei lá, eu cheguei como eu estou aqui agora. E fui para as mãos do caracterizador, o Serginho. E ele começou a me maquiar, começou a me pentear, pôs um aplique, não sei o que lá. Aí veio a figurinista e pôs aquela roupinha em mim, um brinquinho, uma coisinha. E aos poucos, aí ele veio com uma coisa, amarrou, pôs um laço aqui, eu fui ficando adivina, porque eu senti que era quase uma bonequinha, como eles me arrumaram e me vestiram. Então eu me imaginei, aos poucos, uma boneca de pano, porque a roupinha, o aventalzinho, aquele laço na cabeça, o cabelinho e tudo. E aí, o texto do Valcir me facilitava muito também. E eu tinha um diretor, Jorginho Fernando, que é um palhaço, né? E ele, ele me deu ideias maravilhosas, muita coisa. Inclusive, uma frase que eu usava, Oswaldo, fala assim com a mamãe, ele falou assim para mim, assim, não que ele deu o tom, ele falou assim, não, você tem que. Não, você não fala bravo com ele, com o Fúvio, né? Você faz dengosa. Foi o grande lance. Fazer dengosa. Aí que surgiu a maneira que ficou marcado na Divina. Oswaldo não fala assim com a mamãe. E eu acho que ficou pronta a partir da cooperação de toda a equipe, de tudo. Eu fui muito bem recebida para fazer a primeira novela. Era como se eu já tivesse feito muitas coisas lá. E depois continuei fazendo, até agora já fiz nem sei quantas, acho que umas 10, 11 novelas. E num tempo de 15 anos, 14. É bastante. E foi isso. A construção foi essa. Não partiu. Eu não fui com bolsinha pronta. Eu não cheguei com a bolsinha. A Divina vai ter essa bolsa. Não. Nada exterior. Estava tudo lá dentro. E eles foram tirando. Né? O figurinista tirou, o caracterizador tirou, o diretor. E todos muito bons. Né? Valcir é ótimo, Jorginho é ótimo, Serginho. Pensei todos. Não dá para agora citar o nome de todo mundo. Então foi assim, foi maravilhoso. Foi um grande presente. Você não está pensando em fazer nada? O senhor não vai interferir, doutor José? Não, Valentina. Já disse não. Mas por quê? Por acaso o senhor não fundou esse orfanato para proteger a Milena? Para que ela tenha o que comer? Para que ela tenha educação, amiguinhas da sua idade, carinho? Sim, sim, é verdade. Mas hoje eu percebo que eu cometi um grave erro. Sabe o que eu sinto?
quando Milena se aproxima de mim, que por acaso me abraça, me beija. Amor? Não, Valentina! Culpa! É! Eu sinto uma culpa terrível que me corrói aqui por dentro, entendeu? E eu detesto sentir esse sentimento! Entendo. É claro que entendo. Eu entendo que o senhor é um monstro egoísta. Valentina! É isso mesmo! Um monstro! Eu prefiro ficar tranquilo, sacrificando essa menina. Doutor José, Deus vai condená-lo. E o senhor vai arder nos quintos dos infernos. Valentina. Pode ser. Pode ser. Mas por enquanto aqui, em vida, sou eu que tenho as cartas na mão e que dito as regras. Portanto, a Carmen vai fazer a sua vontade. Tem dois pontos aí. Tem um ponto que eu acabei de fazer para o YouTube, um negócio de radionovela também. Foi para Sorocaba, onde eu nasci. E aí me convidaram, eu fui fazer. Foi o Gésio Amadeu, foi a Sônia Guedes, que acabou de falecer. Então, era até uma equipe, um elenco bacana. E eles jogaram para o YouTube, mas estão aproveitando nas escolas também. Eu não sei como eles estão fazendo. Mas é só voz, né? É só voz. Não tem mais. E eu fiz, no Eta Mundo Bom, a atriz de radionovela, que era para jogar nas mídias sociais, nas redes sociais. Na novela, pegou, mas foi difícil tirar da novela e jogar assim como paralelamente. Ficou muito bacana. Depois eu saí, a atriz sai, aí entrou outra, que foi a Rosane Galfman. Rosane Galfman, isso. E ela entrou e continuou e fez, e eles fizeram, sabe? Mas tinha uma história dentro da história, fora da radionovela. Mas foi positivo. Era gravado como se fosse um estúdio de radionovela. Uma coisa interessante para mostrar para o público, né? Até o Guizé, que era o protagonista, ele faz uma participação na radionovela. Eu era protagonista da radionovela. Foi muito bacana. E agora, mas daí quem continuou foi a Rosane Galfman. E eu acredito que se batalhar esse estilo de trabalho dê certo, porque eu acho que tudo está vivo. Tudo que é arte está vivo. Está vivo o circo, está vivo a televisão, está vivo o teatro, está vivo a radionovela, até a fotonovela, quadrinhos, tudo é arte. Então eu acredito que se as pessoas batalham em cima daquilo, aquilo dá certo. O cinema está difícil atualmente, né? Porque as pessoas contavam muito com a Lei Rouanet, não sei o quê, e agora estão, o que que estão fazendo? Estão lutando, estão trabalhando sem patrocínio, e está saindo. Esse do menino que eu fiz aí, As Mãos Que Me Levam, fizemos na guerrilha, fizemos ali, entendeu? Ele pôde me pagar um pouco, pagou até eu achei razoável que ele me pagou, mas vinham me buscar, e eles lá, e era irmão, era mãe, era tudo trabalhando, a avó deu a casa, um espetáculo. As pessoas estão atrás, estão indo em busca de fazer. Vocês estão fazendo. Eu estou aqui hoje. Vocês estão fazendo. Isso que a gente está fazendo hoje é o quê? Arte. Nada mais do que isso. Então eu acredito que qualquer coisa batalhada, feita com amor, ali, com guerrilha, com coisa, dá certo.
bastante. O público mudou muito. Porque antigamente as pessoas ficavam abrindo balinha. E chegou mesmo algum espetáculo que eu fiz de pôr um pé em cima do palco. Quer dizer, uma total desinformação. E isso incomodava muito o Fagundes. Eu tinha trabalhado na companhia, estava de repertório com ele, 4 anos. E isso incomodava muito, porque eram espetáculos maravilhosos, um investimento imenso. E ele era dele, ele investia. E a gente tinha um elenco que ficou 4 anos lá trabalhando. Fizemos Cyrano de Bergerac, fizemos Chão de Quaresma, fizemos Nostradamus, fizemos, acho que foram 4 ou 5 peças. Conclusão, ele resolveu escrever 7 minutos para ver se conseguia orientar o público. E eu acho que ele atingiu o objetivo dele, tanto é que muitas escolas de teatro, aí em várias cidades, aqui mesmo em São Paulo, usam o vídeo da peça para exemplificar para os alunos o comportamento do público e o que foi feito pelo Fagundes nessa história, no objetivo que ele tinha de... Nós fomos para Portugal, lá não tem nada. Em Portugal as pessoas respeitam. Mesmo que tinha uma tradução, mas nem precisava, né? Mas a gente usou microfone, tudo, mas tudo bem. Agora, aqui tinha, as pessoas eram, graças a Deus, iam. Era no Teatro Cultura Artística, 1.200 lugares, e as pessoas iam. E mesmo nos 7 minutos, chegou um cara a pôr o pezão. Aí, quando chegou na hora que ele falou do pé, o cara tirou o pé. E hoje você não ouve mais o pessoal abrindo, né? Abre aquela balinha, conversa, explica, a outra fala, o que ele falou? Não tem mais isso, porque as pessoas também confundiram assistir televisão em casa, comentar e ir no teatro e comentar, não sabe que está perturbando o ator. O ator não pode ter essa interrupção, né? Não pode ter essa coisa de comentar, não pode ter essa coisa de balinha, coisa, não pode ter... essas coisas as pessoas têm que respeitar, né? Tem que respeitar. Não pode tirar fotografia, não pode filmar. São coisas que é um respeito ao espetáculo, aos atores. A gente respeita o público, faz o espetáculo como tem que ser. E o público tem que respeitar e assistir como tem que ser. Então, eu acho que em parte foi atingido esse objetivo, sim. Primeiro eu quero saber como é que vocês descobriram que eu gostava de tênis, né? Porque eu nunca joguei. O melhor de todos os tempos, inegavelmente, é o Roger Federer. Ele realmente é... Olha, não tem qualificação. Ele joga, ele é técnico, ele é tudo. Agora, nós temos outros jogadores muito bons, como o nosso irmão Rafael Nadal, que está com menos idade que o Federer. O Federer tem 38, o Nadal tem 32. Então ele está jogando muito bem, ganhou agora o US Open. Ele é muito bom. E tem os garotos novos, que são o Tsitsipas, que é grego. Eu não gosto de nadar, mas tudo bem, Neuza é nadadora. Eu tenho o Tsitsipas, tenho o Tim, que é austríaco, garoto ótimo também. Então tem o menino Nishikori, japonês, tem vários novos que são muito bons jogadores, que enfrentam o Federer, o Nadal, e muitas vezes até ganham deles. Agora, cada um é meio especialista. O Federer é especialista lá na grama, o Nadal na terra, né? No saibro. O Djokovic, ele é mais amplo, né? Mas ele é bom no
na quadra rápida. Mas ele é bom em tudo. O Djokovic é um menino muito centrado. Então é isso. Agora, onde será que vocês descobriram que eu gostava de tênis? Uma pessoa que é pianista, atriz, só das artes, e acontece que gosta de tênis. E não jogo tênis. Nunca joguei. Nunca peguei numa... Peguei um dia só na loja. Nunca joguei. Mas é uma paixão há 19 anos. Eu fiz esse filme há 2 anos atrás, direção do Diego Freitas, e foi muito bom, foi muito bom. Ele é um diretor adorável, uma pessoa que tem um carinho pelos atores, e eu fazia a avó do protagonista, que quem fez foi o Nicolas Pratt. E foi satisfatório, foi um filme muito lindo, diferente, não é uma comédia, é suspense. E um elenco muito bom, está lá o João Cortes, ai meu Deus do céu, daqui a pouco eu lembro. Enfim, o filme é suspense, é um filme que as pessoas ficaram presas assistindo, acharam, sabe, foi um espetáculo, um filme que chamou as pessoas. E eu e o Nicolas até ganhamos o prêmio de melhor ator e melhor atriz lá em Los Angeles. Olha só que chique eu, né? E fiquei muito feliz com o prêmio. E eu aconselho as pessoas a procurarem, não sei se está no Now ainda, em algum lugar, ou em algum cinema, assistir, porque vale a pena, vale a pena. Eu sou a Neuza Maria Faro, fui convidada para participar desse filme, Segredo de Davi, fazendo a personagem Maria. Ela deve ser autista, alguma coisa do tipo, não sei. Essa personagem, ela exige uma intensidade muito grande, porque ela, ao mesmo tempo que ela comanda algumas ações, mas ela tem que jogar em várias características que tem que vir de mim como atriz, vir para a personagem, que é a alegria, a tristeza, o comando, a braveza. Gostou? É um presente essa personagem. Eu fiz o teaser há uns 2 anos atrás e nem percebi, nem sabia que a personagem teria uma importância tão grande como está tendo. Então, para mim foi uma surpresa, agradável, claro, e uma responsabilidade também. Muito grande. Vai ficar tudo bem. Eu espero fazer jus à qualidade e que haja uma repercussão de acordo com o que eu acho que o Diego espera de todos nós, né? Eu acho realmente que vai ter essa repercussão pela qualidade de tudo que estou vendo aqui. Vai com Deus, filho. Eu espero vocês na plateia, assistindo Segredo de Davi, de Diego Freitas. É um filme diferenciado, é um filme interessante, que vocês vão sair realmente do cinema encantados com tudo que vocês vão ver. Vocês têm que ir, estou esperando vocês. E quando a gente se encontrar, eu quero que vocês me digam o que acharam do filme. Espetáculos, a minha carreira foi mais atriz, mas fiz alguns trabalhos de direção. E fiz em conjunto o Boné Mágico, há muito tempo, era com o Eurico Martins, com a Miriam Lins, que a gente escreveu o texto e a gente mesmo dirigiu, aí era uma coisa de equipe. Mais tarde, eu fiz A Vaca Lelé, que é um infantil, e fez um sucesso tremendo, do Ronaldo Sembrone. Foi um sucesso imenso. O Ronaldo ganhou aquele prêmio francês,
Aí eu pergunto, mulher, o Ronaldo ganhou mulher com esse texto, no nosso espetáculo. A gente ganhou 25 prêmios com a Vaca Lelé. E eu fui dirigir também no Rio de Janeiro. Uma produtora me contratou, me deu toda uma estrutura. Eu escolhi o elenco lá do Rio de Janeiro, fiz testes, escolhi o elenco maravilhoso e dirigi lá. Também ganhamos prêmio lá. A Gilda van den Brande, que fazia a parte musical, e era um lindo espetáculo. E também dirigi Como o Vento, do Ronaldo Semproni também. Era espetáculo que trabalhava a Rutineia de Moraes, a Márcia Maria, o Ronaldo, que fazia uma pessoa com problemas, assim, doença mental, né? Ele, e divinamente o trabalho do Ronaldo. E trabalhava a Cristina Pacheco. E depois também fiz As Trapaças de Satanás. Ou Como o Vento era adulto. E As Trapaças de Satanás era infantil. Foi uma equipe também que escreveu. Quem era? Miriam Lins, Jorge Cerruti, Gileno Santoro, eu. A gente escreveu o texto, criou o cenário e eu dirigi. E foi um sucesso. Nós ficamos ali na Teodoro da Ibaima, no Teatrinho de Arena, e era fila para assistir. Então, mas depois eu resolvi me desligar um pouquinho da direção. Me convidaram há pouco tempo, mas é uma carga muito pesada de direção. Você tem que, né, saber segurar todas. E no momento eu não estou preparada para isso, mas pode ser que daqui a pouco, como eu falo, a gente deixa que as coisas aconteçam. Então, se acontecer, a gente vai fazer. Assim, no momento, eu estou lembrando desses espetáculos que eu dirigi. Mas já está o suficiente, né? Deixa a vida me levar, oi, leva eu. Deixa a vida me levar, oi, leva eu.